Fala, rapaziada, beleza? Quem fala é o Mortal, tô aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou ensinar vocês a como pegar uns itens aqui no Roblox. Uns itens de um evento, eu acho. Não sei. De um mapa aqui que vai estar na descrição aí, mano, pra vocês pegarem. Eu vou mostrar aqui pra vocês a primeira localização do primeiro item, né? Então, beleza, mano. Ó, você vai nascer aqui, ó, provavelmente, tá ligado? E a rapaziada, essa merda aqui laga, tá? Laga. Então, cuidado aí, ó. O meu tá travando tudo, Zé. Não travando mais, né? Frame rate tá merda, esqueci. Não, a gente tem aquela panzinha de sorvete, sei lá, essa merda. Aí beleza, aí vindo aqui vocês viram à direita, entra aqui nessa lojinha, não entrar, né? Vocês clicam aqui nesse ourinho, browse, tá ligado? Meu Deus, tá travando, velho. Essa bosta aqui não tem como não, velho. Aí beleza, vocês clicam aqui no headphones, pronto. E aqui no Glass, ó, tô de uma vez, tá ligado? É só isso, rapaziada. Vocês vêm em Inventory e equipa aí, ó. Já era, mano. Bala. O personagem tá até lindão, mano. Tô lindão. Voltei aqui, rapaziada. E meu Deus! Mano, tá travando. Mas então, vou mostrar pra vocês como desbloqueou as três dancinhas, né? Vou facilitar. Mano, é tão simples, velho. É só você apertar um, tá ligado? Dançou. Dois. Dançou. Três. Dançou. Pronto, já era. Vai estar tudo na sua conta aí, tá ligado? E então, rapaziada, vou mostrar aqui pra vocês que eu peguei mesmo aqui, ó. Você vem aqui na sua conta, aqui, ó. Tá aqui, ó. Samba, xaxaxá e folião, beleza? Então, rapaziada, vou ensinar vocês como conseguir agora a mochila, tá ligado? Que é bem simples também. Que, ó, você vem aqui, bem nesse exato local aqui, tá ligado? Que eu acho que você nasce, não sei. Aí você vem aqui, ó, bem nessa na frente dessa lojinha aqui, tá ligado? E pinta aqui, ó, tá ligado? Meu Deus, vai demorar um ano que tá travando o PC, né? Esse jogo aqui, rapaziada, é muito laca. Muito laca. Beleza, pegou, não é esse aqui? Você vira à esquerda aqui. Aí você vai ter que entrar naquele beco. Então, vai ter que entrar naquele beco, né, mano? Aí você vira à esquerda. Beleza, rapaziada? Aqui à esquerda. Meu Deus, velho. Uma hora eu chego. Relaxa. Ai. Calma. Tô me sentando assim, sem permissão. Aí, beleza, vai ter mais um pitch aqui, ó. Você pinta. Tá ligado? Beleza, pessoal. Terminando aqui, você vem pra frente aqui. Olha pra trás, na verdade. Aí pita esse aqui também, que é na frente daquele outro. Entendeu? Então, bora. É bem simples esse evento, rapaziada. Não tem o que se preocupar. Pinta. Era que eu já chego lá, mano. Um dia eu chego. Pronto, cheguei. Beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza, rapaz. Terminando esse, você já vira pra esquerda aqui, ó. Já vai naquele grandão ali, tá ligado? Já vou pintar aqui pra vocês. Demora 5 séculos. Mas tá de boa. Aí, beleza, rapaziada. Aí, basicamente isso, simples. Só bora então, rapaziada, pegar o último item do evento. Eu acho que é o último, né? Então, rapaziada, ó. Primeiro, vocês têm que pegar essas bolinhas aqui, tá ligado? Então, a primeira vai estar bem aqui, né? Pô, óbvio, né? Vai! Meu Deus! Aí, ó. Beleza, pegou uma. Eu não sei exatamente, eu acho que são 10 que tem que pegar, não tenho certeza. Mas beleza, aqui, ó. Aí você vindo aqui, você vira à esquerda aqui nesse beco, tá ligado? Beco sem saída. Pega mais uma aqui, ó. Meu Deus, esse bagulho aqui, velho. Beleza, pegou mais uma ali, se eu não me engano. Com certeza. Agora lá, rapaziada. Bem simples. Nada preocupante, né? Mano, eu acho que os eventos do Roblox tá até mais fácil. Antigamente, sei lá. Aí, beleza, pegando mais uma aqui que é na frente da bandeira da Colômbia, sei lá, velho. Aí você vem nesse beco aqui, tá ligado? Uma hora eu chego lá, com certeza. Beleza, rapaziada, você vira à esquerda aqui. Ah, meu Deus. Tá, chegando aqui, vai estar atrás dessa árvore aqui, como vocês podem ver, né? Agora vocês têm que sair nesse beco, é o mesmo do passado, tá ligado? Você sai do beco aqui, só que você vai puxar à esquerda. Vamos lá. Aqui, ó. Vindo aqui atrás da vanzinha. É. Pegando mais um aqui. Então, beleza, pessoal. Vai ter mais um aqui, ó, em cima desse farol, tá ligado? Mano, pra subir aqui vai ser osso, cara. Ainda mais que eu tô lagado. Aqui, ó, vocês pulam essas lixeirinhas aqui, recicláveis. Pula aqui. Meu Deus.
Calma aí que eu. É. Assim mesmo, tá ligado? Faz parte. Peraí, com moros. Mano. Ó! Ah! É, pessoal, vocês sabem. Ó, eu vou subir aqui. Quando subir, eu volto com vocês aqui. Pelo amor de Deus, né, velho? Tá zica. Aí. Aê, mano, consegui, velho. Consegui. Mano, se eu cair aqui, velho, vou ficar muito puto. Aí, beleza, pessoal, vocês vêm aqui e pega essa porcaria aqui. Pronto, pronto. Beleza, agora, pessoal, vai ter mais umas aqui, ó. Você vem reto. Esse bego aqui, pessoal, vai ter uma bem aqui, tá ligado? Essas caixas aqui, ó, que tá travando muito. Maravilha. Pegando mais essas, bem aqui nessa direction. E assim vai faltar mais duas. Opa. No caso, é uma em cima do. Bem aqui, ó, tá ligado? Nessa parede. Exato, nessa parede mesmo. Você dá um pulo aqui, ó. Aí, beleza. Agora você só segue o caminho. E. Beleza, pegou? Deixei, mano. Deixei. Agora sai disso aqui. Ai. Suicídio. Tá. Aí, beleza. Aí você vem aqui pulando aqui, ó. Pegou o último. Meu Deus, calma. Calma. Aí. Pronto, já era. Rapaziada, é só isso mesmo. Beleza? Agora você vem aqui em Inventory. E vai estar aqui, ó. Nice. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu like. Ativa o sininho de notification. E se inscreva no canal. E compartilha o vídeo pros seus amigos, tá ligado? Pra recomendar o canal. E é nóis, mano. Valeu. Falou e fui.